Boneco que Henrique, Barbie Aurora, primeira parte do programa do Derek, da emissora BR, B de Bruna, UR, B de Bruna e UR. Primeira parte do programa Brasil mais brasileiro, com o quadro Dança Gatão, o quadro de namoro que dança gatão, que ele dança o personagem que a pessoa quiser. O artista, o cantor. Meu programa está de volta. Essa aqui com o seu nome, filha. Meu nome é Paulina. Paulina, beije tu mais. Se você beija tu mais, eu posso até dançar. Bora ver se é beijo ou amizade. É. Oxe, eu vou beijar você. Tipo, tá, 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 tá. É namoro ou amizade? É namoro. Aê, formei um casal, então vou dançar. Venho cá pro meu biomo. Se visto aqui, porque dança gatinho, porque dança gatinho, não é? Na verdade, dança gatão, quem será que eu vou homenagear no meu primeiro dia hoje de 2018? Com essa roupa que eu estou, vamos ter Michael Jackson, com pire, dança gatão, dança gatão, pode deixar. Now, can you make me fast?